Caros, pedal reflexivo, bem rapidinho, nesse chafariz aqui, com esse sonido das águas, faz relembrar ou lembrar que está escrito em Apocalipse, que a voz do Senhor é como o som de muitas águas. Claro, nada comparável a isso aqui, no entanto, podemos fazer assim a reflexão, ok? Deixando o seu like. Se porventura não é inscrito no canal, se inscreva. Vamos ver se dá pra ficar um pouquinho mais do barulho daqui, né? E até uma próxima.